arroz no almoço hoje, Rolando? É, teve... Deixa eu só lembrar aqui. Teve arroz no almoço, sim, viu, Zaidan? Ah, não, você sabe que não? Eu tava lembrando... Hoje foi... Você sabe que eu gosto de me meter, né, Zaidan? Nessas coisas, né? Então eu fiz ali um negócio com abobrinha. E abobrinha é bom demais, né? Não sei se você gosta de abobrinha. Bom demais. Aí eu fiz uma lasanha de abobrinha. Maria Eugênia até olhou aqui meio torto pra mim aqui. Deve ter. Espero que não seja com medo disso. Não, né? Boa tarde, Ronald, Zé Manuel. Eu gosto disso. Eu gostei, eu já comi lasanha de berinjela, berinjela, né? Também, adoro. Mas lasanha de berinjela eu nunca comi. É, muito bom, muito bom. Fiz lá pra mim, pra minha filha. Minha esposa ficou com arroz e com o resto das coisas. Mas foi bom demais. Não teve arroz, mas adoro. O problema só é quando a gente chega lá para ver o preço do pacote. Tem gente que parou de comprar o de 5, passou a comprar o de 2, o de 1 quilo, para caber naquela semana e vai toreando as próximas, apesar de que quando compra unitário fica mais caro. E aí, o que acontece? Aquele leilão que era para ter acontecido, depois não era, porque teve liminar e depois aconteceu porque o liminar caiu, o Christian Petalas vai contar para a gente direto lá do Rio Grande do Sul e a gente fala na sequência. Fala, Petalas! Boa tarde, Ronald, Zaidan. E a Companhia Nacional de Abastecimento comprou mais de 260 mil toneladas de arroz em um leilão virtual, depois do governo federal derrubar uma liminar que suspendia o certame. O pregão prevê a aquisição de 300 mil toneladas. A portaria estabelece que o grão importado chegará ao consumidor custando R$ 4,00. Para a importação, a União decidiu reduzir a zero as tarifas do produto, estendendo a isenção a outros mercados fornecedores, além dos países do Mercosul. Hoje à tarde, logo mais, por volta das 3 horas e 15 minutos, a Conab fará uma coletiva online para explicar mais sobre essa compra, Ronald e Zaidan. O tribunal, o TRF4, derrubou, né, essa liminar para não haver a... que era para não haver. Quem suspendeu foi o juiz federal Bruno Risch, da 4ª Vara, lá de Porto Alegre. E aí a Conab teve a possibilidade de seguir com esse procedimento para compra de arroz, chegando aí a esse total descrito pelo Petalas. Arroz é bom sempre, bem temperadinho, ótimo, mas quando chega na hora da compra, dentro da possibilidade de aquisição do mais pobre, é o movimento ideal, né, Zaidan? O juiz, Ronald, que havia determinado a suspensão do leilão, uma decisão clara em caráter liminar, ele não usou um argumento jurídico. Ele disse não haver indicativo de perigo concreto de desabastecimento de arroz no mercado interno ocasionado pelas enchentes no Rio Grande do Sul, mas apenas um apontamento de dificuldade temporária no escoamento da produção local. E aí, o presidente do Tribunal Regional Federal da 4ª Região, Fernando Quadros da Silva, suspendeu a liminar, dizendo que restaram demonstrados os riscos de grave lesão aos bens juridicamente protegidos pela legislação e a grave lesão à ordem público-administrativa, ambos causados pela decisão de primeiro grau. Porque o que o governo argumentou é que sim, poderia haver um problema pelo preço muito alto e a população, claro, mais pobre seria atingida. Não falou em desabastecimento, falou em preços muito altos. Mesmo assim, é bom lembrar, o Rio Grande do Sul produz 70% do arroz brasileiro. A produção este ano no país vai ficar ali em 10 milhões e 300 mil, 10 milhões, 400 mil toneladas de arroz. E o Rio Grande do Sul produz 70% disso. Santa Catarina, que é o segundo maior produtor, produz ali na casa de 1,5 milhão, quando muito, de toneladas. O Rio Grande do Sul, mais de 7 milhões. 17 a 18% da produção ainda estava no campo, antes da colheita, portanto, quando houve a chuvarada. E em Santa Catarina, onde não houve problema com a produção, mesmo assim o preço lá, no segundo maior produtor do país, subiu 19%.
em Santa Catarina. Segundo maior produtor do país. Então, a saca no atacado já subiu 14% no atacado. E nós temos acompanhado no varejo o pacote de 5 quilos a 30 e tantos. Em alguns lugares, R$ 39, R$ 40 o saco com 5 quilos de arroz. E a saca, que é considerando o atacado, aquilo que sai do campo para o armazém, um reajuste médio no país de 14%. O Petralas falou, e de fato a previsão era de 300 mil toneladas. Mas nem isso. O leilão, na verdade, trata de 263 mil toneladas. E haverá uma certa pressa, inclusive dos importadores, porque eles receberão quando tiverem um produto para entregar. Então, como eles precisam do produto para receberem, eles vão agilizar para que essa mercadoria chegue logo. A produção este ano foi bem maior que a do ano passado, mas isso não deve significar, não deve ser visto como arroz sobrando, porque no ano passado, Ronald, nós tivemos no Brasil a mais baixa produção de arroz desde 1990. Desde 1990 foi a mais baixa produção de arroz. Foi no ano passado. Então é natural que este ano haja uma produção maior. E ainda assim, com os problemas que ainda existem na logística de distribuição da mercadoria no Rio Grande do Sul. E claro, o fato de que cerca de 17% ainda estava por ser colhida. E além de tudo isso, é bom lembrar o seguinte, o Brasil sempre importa arroz, porque a nossa produção ela é abaixo do consumo. Estima-se o consumo este ano, são números sempre arredondados, né? Quando você fala em produção, de um consumo de 11 milhões de toneladas. Ora, se você... Vamos colocar o máximo previsto, 10 milhões e 400 mil toneladas produzidas. Ficam faltando 600 mil para esse número arredondado. 600 mil toneladas. O leilão trata de 263 mil toneladas. Exatamente para ter um equilíbrio maior entre oferta e procura e não permitir que haja um ambiente para preços ainda mais elevados. E com o governo colocando o arroz a R$ 4,00 o quilo, em pacotes de 2 quilos, portanto R$ 8,00, para o consumidor final, é claro que isso deve impedir especulações, impedir que gente saia vendendo ainda mais caro do que já está. E vale notar que nada disso teria acontecido se não tivessem zerado o estoque. Zeraram o estoque do governo. A Conab, ela foi em parte desmontada e o estoque zerado, segundo a Conab, a nova direção da Conab que está dizendo isso. Não é? Eu imagino que ela tenha provas disso, que ela possa demonstrar isso se alguém contestar. Mas ela disse que o estoque estava zerado e que a Conab estava parcialmente desmontada. Então agora é preciso reconstituir a estrutura da Conab e os estoques. Exatamente para que numa situação parecida, você tenha estoque aqui dentro para regular a oferta em relação à demanda. Simples assim, né, Ronald? É isso, Zaidan. Estou dando uma pesquisada aqui no preço do pacote de 5 quilos de arroz e vejo variação que vai de 30 a 40 em diferentes mercados conhecidos. 30 a 40 reais. Um dos pacotes mais conhecidos aí que você olha já sabe qual é a marca, né? Mais conhecidos, um é azul, outro é vermelho. Você já sabe como é que é. E o governo divulgou como é que vai ser a embalagem. Não sei se o nosso pessoal do Twitter já tem. Tá aí, para quem está acompanhando pelo YouTube, pelo Facebook, pelo Bandplay, pelo nosso site, a embalagem do pacote, o Zaidan falou do pacote de 2 quilos, essa é uma embalagem do que seria um pacote de 5 quilos. De 5 quilos. E que teria claramente colocado na embalagem que o produto é adquirido pelo governo federal com a logotipagem ali da Conab e o valor de R$ 20 na embalagem.
Clara. Portanto, R$4 o quilo. R$4 o quilo, exatamente. Nesse pacote específico, pacote de 5 quilos, R$4 o quilo no valor unitário por quilo. É isso. Dá para você dar uma olhada. Aí, quem não tá vendo agora, não vai parar o carro. Ou não, durante, você tá andando o carro, não vai ficar olhando no celular, evidentemente, né? Para ter a imagem, depois você vem em casa. Mas é uma embalagem para deixar claro qual é o preço final que tem que chegar, preço máximo que tem que chegar para o consumidor a partir dessa iniciativa.